Vai o Cléo na cobrança, cruzamento, a cabeçada, gol! Rodolfo! É do Papão, é do Moto! Ele mandou uma no travessão, o Laerte fez espetacular defesa. Dê mais campo pro volante, que tá bem pelo lado esquerdo. Ó, o Josimar, vai na força física. Chegou o Rodolfo. Aí o Rodolfo acaba sofrendo a falta. Esporte interativo, é emoção. Juninho, a ponte toca como quer essa bola. Jefferson no cruzamento, Rodolfo veio em cima dele. Tô chegando. Porque o pai dele é austríaco, mas ele acabou não dando certo. Ele topou a ideia, mas acabou não dando certo. Sai jogando ali o Rodrigo Fernandes. Bola para trás. Rodolfo. Daqui para o Edson.
Vai lá para a cobrança depois do escanteio. Vem lá o Cléo cruzando a cabeçada. Laerte de novo apareceu para fazer a defesa. O Rodolfo se lamenta. Vê aí no detalhe a torcida do Moto Dragões da Fiel. Cruzamento na área, cabeçada no travessão. Rodolfo mandou no travessão. A bola voltou. Finalização do Cléo. Bola de... Esse lance é incrível. Aí o Curuca lançando, aliás o Dionis Pimentinha apareceu, o Rodolfo já estava em cima dele, conseguiu cortar. Levantou o Cléo, jogou na grande área, cabeçada do Rodolfo. A bola vai pro mano a mano. Fez a fita, rolou, tá livre, pode marcar, bateu o Valber. Esperou muito na hora de... Otávio tomou, dá uma de atacante zagueiro, lançamento feito para Robert. O Ranieri saiu, Rodolfo chega forte, tira. 11ª falta marcada aí. Tem pressa o time do Moto, tá aí o Rodolfo. Erguendo a cabeça, lançando. Mesmo se for eliminado, o Motoclube faz um grande jogo, vai vencendo outro time de Série B. Olha o Henrique com a bola dentro. Pra Vanvan, se rolou com a bola. Mesmo assim invadiu a área, tem bola de perigo, passou bem, tirou Rodolfo na hora que o Vanvan ia ver no ar, cansadão, cruzamento, expressinho chegando, perigoso, a bola sobrou dentro da área, Rodolfo tirou esquisito, mas tirou. Railan fez o toque, Wanderson pra trás, Sandro Bacabal recomeça com o zagueiro Rodolfo. Tá aí a alteração, Vanderlei. Sem opções, ele volta com o Rodolfo. Ali na frente tem, se quiser, o Bacabal. Levanta tentando o Railan. Ali o Raí, conserta para o time do Sampaio, é para o lançamento, bola longa, de cabeça o Rodolfo, vai sobrar. Vem Raí, ganhou, vem na ponta para cruzar, levantou para o Edgar, chegou primeiro o Rodolfo.
E aqui vem o Sampaio na resposta. Cleitinho invadiu, rolou pro meio, trava na hora certa, Rodolfo. Bola dominada pelo Valber Diones, tocou, tabelinha boa, Rodolfo esticou o pé, Salvador pra... A descida do Daniel Damião, cruzamento, vem Pimentinha, subiu, Rodolfo conseguiu tirar.